Foi lançado, meus amigos, o Slackware 15 recentemente. Então tá na versão já estável, a nova versão. E o Slackware, cara, é uma distribuição que ela é considerada lendária, tá? E por alguns motivos. Hoje a gente vai falar de 8 motivos que tornam a distribuição Slackware Linux uma distribuição totalmente lendária. Bom, eu vejo vários amigos aí que utilizam o Slackware, ou já utilizaram lá nos anos 90, ou recentemente estão voltando a utilizar. Fico feliz pelo meu canal estar fazendo as pessoas voltarem a utilizar o Slackware também. E o Slackware, por ter tantos anos de vida, ele foi lançado em 1993, tá? A primeira release dele. Ele tem muitas histórias. Então vamos para o primeiro ponto que torna aí o Slackware lendário. Desde 1993 sendo desenvolvido por praticamente uma única pessoa. Então esse ponto, galera, é a primeira questão que eu queria botar aqui, porque ele já está quase 29 anos sendo desenvolvido. E o que é mais interessante é que basicamente é uma pessoa, uma única pessoa, que é o Patrick Volkerding, que desenvolve essa distribuição. E agora tem umas outras pessoas que dão uma ajuda lá para o Patrick, que ele deixa ajudar. Mas a voz final é do Patrick, tá? Então, desenvolver tanto tempo alguma coisa é algo muito difícil. Você aí que tá me assistindo, você tem algum projeto que durou ou dura tanto tempo? 28, 29 anos? É muito tempo, né? E o mais legal é que o Slackware sempre obedece àquela filosofia X, tá? Então eu venho seguindo há 29 anos praticamente a mesma filosofia, que é manter tudo simples, que é para deixar a cargo do administrador. O sistema tende a não querer botar o dedo aonde não foi chamado. Então é a cargo do administrador administrar o sistema. Simples assim. E a gente também teve escândalos, né? Roubo da lojinha do Slackware. Então tava sendo desviado o dinheiro que tava indo pro Slackware, tava indo para outra pessoa, e o Patrick, ele acabou que ficando com alguns poucos dólares lá na lojinha, tá? Então, basicamente, ele foi roubado. E tava desenvolvendo o sistema sem ganhar praticamente 0 dólares. Então, porra, complicado isso aí, né? Agora, hoje em dia, a gente consegue tá dando suporte pro Patrick. Se você quiser dar suporte ao projeto, tá o link aqui passando aí na tela. Vamos para o próximo. Boas estratégias de marketing. Uma distribuição que eu considero que tem uma boa estratégia de marketing é a distribuição Ubuntu, tá? Eles têm uma boa estratégia, mas tem muitos e muitos e muitos dólares envolvidos nessa questão. O Slackware, ele tem uma boa estratégia de marketing, né? Só que é uma estratégia de marketing simples. Como, por exemplo, em 1999, o Slackware estava na versão 4 e outras distribuições estavam numa versão superior, como que era o exemplo do Red Hat Linux, tá? Ele estava na versão 6. Então o Patrick resolveu fazer o quê? Uma jogada muito interessante. Ele pulou de release, pulou da release 4 para release 7. Então não houve lançamento da 5 e nem o 6, tá? Historicamente não houve. Então ele deu esse pulo. E a galera, por que pulou, né? Então muitas pessoas foram testar para ver por que tinha pulado, qual que foi dessa release, mas basicamente foi uma estratégia de marketing para mostrar que o Slackware não era desatualizado, tá? Porque outras distribuições estavam numa versão bem mais superior, né? Como era o caso do Red Hat. E ele deu esse pulo para dizer assim: ó, o Slackware não está desatualizado, o Slackware funciona igualmente. Legal essa estratégia, né? Outro ponto que foi uma boa estratégia de marketing foi ter removido o GNOME 2005, justamente porque tinha muita dependência do GNOME, tá? Então ele pulou, ele tirou fora, na verdade, o GNOME e botou o kdeplasma, tá? Foi uma boa estratégia. Então o Slackware trabalha essencialmente somente com XFC, isso ambiente de trabalho, né? Ambiente gráfico completo, XFC e kdeplasma, tá? Então retirar o GNOME foi um bafafá do caralho na época. Foi na época que eu já tinha entrado no Linux em 2005 e eu vi essa história acontecer. Então foi um bafafá do caramba, muita gente reclamando, teve gente que saiu, mas muita gente veio a utilizar o Slackware também. Então foi mais um ponto de marketing aí, um marketing bem simples. Quase 6 anos também para um lançamento. Cara, eu creio que não tem outra distribuição que aconteceu isso, né? Se arrastou tanto tempo para lançar uma versão estável. Então, essa versão 15, para trocar da versão 14.2 para a versão 15, durou 5 anos e alguma coisa, tá? Quase 6 anos para ser lançado. Então, tava sendo atualizado o Slackware 14.2, por exemplo. Tinha correções de patches lá semanalmente, bonitinho. Slackware corrente estava em ativa, só que o pessoal não conhecia o Slackware corrente, né? E eu vinha sempre falando no vídeo: ó, usa Slackware corrente, usa Slackware corrente. Mas muitas pessoas não viam que tinha atualização. Então, isso foi uma estratégia também, né? Entre outros pontos, o Patrick falou no próprio anúncio oficial que ele quis pegar o mundo com as mãos, né? E eles, por isso que se arrastaram tanto para lançar essa release, que é a versão 15.
por sinal está muito bem atualizada, dá um teste lá. Mas também foi uma estratégia de marketing, né? Quanto mais demorar o lançamento, mais pessoas ansiosas, eu fiquei muito ansioso. E quando lançou, deu aquele boom, tá? Não é à toa que tem muitas e muitas pessoas testando o Slackware 15 nesse momento. Então é outra estratégia de marketing. Outro motivo que torna o Slack lendário é que em pleno 2022 é uma distribuição que bota você para trabalhar, tá? Bota você para aprender. Então são poucas distribuições Linux que a gente tem no mercado hoje que botam você para sujar suas mãos com terminal, é para aprender. Tem poucas aí, eu posso contar basicamente no dedo, né? Crux Linux, Slackware, Gentoo, Arch Linux, Void. Então a gente tem mais algumas outras distribuições, mas atualmente o pessoal desenvolve distribuições mais para o público leigo. O Slackware ainda está nessa lista e não é de hoje. São apenas 29, quase 29 anos seguindo essa filosofia, onde o administrador administra o sistema. Retira também um software sem dó nem piedade, tá? Quando o Patrick ele olha para o software e fala isso aqui não é mais interessante ter na distribuição, ele tira e foda-se se o usuário vai ficar ou não vai ficar, tá? Se ele achar que não é interessante para o projeto, ele tira. E aí depois, claro, nasce projetos ali ou os pacotes que foram retirados vão ser a parte do projeto, tá? Mas ele não tem esse problema. Não é à toa que o sistema está tantos anos no mercado seguindo sempre essa filosofia e ela não muda. E é o caso também, como eu falei, lá do Gnome lá atrás. Tirou sem dó, sem piedade, tinha muitos usuários, tá? Então ele não tem pena, não. Caso do Pulse Audio, que foi adicionado há um tempo atrás, caso também do Pan, que foi adicionado, foi motivo de bafafá, alguns usuários saíram, mas o projeto continua seguindo aquela mesma linha. Também ele se mantém íntegro e praticamente igual às versões anteriores. Então se a gente pegar artigos, por exemplo, ou até mesmo a ISO, fazer um teste lá de 2000 ou dos anos 90, basicamente é tudo quase igual, cara, tá? O instalador, principalmente as ferramentas de baixo nível para você fazer instalação de pacotes ou, enfim, manutenção de pacotes, tá? Então se mantém quase igual, muda uma coisinha ou outra lá que eles acham necessário, mas se mantém sempre igual. Então eu cansei de pegar artigos lá do começo dos anos 2000 para usar na atualidade, 20 anos depois, e os artigos ainda funcionam, tá? Então isso que é legal. A distribuição se desenvolve com o tempo, claro, né? Evolui, mas para o público final parece que não muda muita coisa. Então isso é bem legal. Muitos projetos se inspiram também com as suas ferramentas, tá? É o caso de várias distribuições que se inspiram nas ferramentas do Slackware, principalmente o gerenciador de pacotes e como ele funciona. Um caso que eu posso dizer aqui para vocês, até de sucesso, é o Dragora. Tá? Infelizmente ele tem aqueles problemas dele que eu já falei aqui no canal, mas ele foi meio que copiado assim escancaradamente, cara. E eles seguiram essa linhagem, o que é interessante. Tá? O Slackware tem as ferramentas administrativas, como ele atualiza, resolução dependência, tem distribuição que usa ou não, mas a forma que ele trabalha, muitos projetos acabam meio que se inspirando na forma que o Slackware trabalha. Consegue unir BSD e Linux junto. Como assim, Jeff? Na seguinte maneira, o Slackware tem um init system próprio, tá? Não é system D, fora disso, não é o system 5, system V, ele tem um init próprio, init system próprio, tá? Escrito, é feito em shell script, e é bem fácil a gente criar novos serviços aí, porque é feito tudo em shell, tá? Então esse estilo, que é o BSD Style, tá? O Patrick ele se inspirou lá nos BSDs, tá? E sem falar também, houve uma inspiração, por exemplo, do Slack Builds, que foi criado pelo Patrick também, o Patrick Volkerdin, que utilizava esses scripts, tá? Para para compilar os programas e fazer pacotes. Então o Slack Builds surgiu disso. Veio como inspiração provavelmente também lá do Ports. Então a gente tem hoje o Slack Builds, que é uma inspiração do Ports, tá? Então a gente consegue meio que unir esses dois caras. E se a gente vê aí, tem muitas ferramentas, jogos inclusive, que é lá do FreeBSD, por exemplo, tá no Slackware, tá? Então consegue unir um pouco ali, juntar um pouco para quem gosta do BSD aqui no Slackware. Não é à toa que os usuários de Slackware, quando saem da distribuição ou querem aproveitar outra coisa, eles vão normalmente para algum BSD, tá? Se você começar, você vai viciar no sistema. E por quê? Porque ele é trabalhado de uma forma como um hobby, tá, galera? Então, é interessante, eu cansei de fazer isso, muitas pessoas fazem. Tem um ciclo aí de atualização, a pessoa pega um sábado ou um domingo, quando tá de folga, ela vai lá, atualiza o sistema devagar, lendo o changelog. Isso é um costume de praticamente todos os Slack users, tá? Pegar aquele cafezinho, tomando, dando uma lida no changelog, e vendo o que foi atualizado. E aposto que outras distribuições as pessoas não têm esse costume. Pessoas que
realmente ler um changelog, né? Ou realmente ver o que foi atualizado. Normalmente a pessoa bota lá o comando, né? Não vou falar um comando específico, mas bota lá um comando para atualizar o sistema e deixa atualizando, às vezes até no automático, tá? E não sabe nem o que está sendo atualizado. O Slackware trouxe isso para a gente, né? Usar o sistema como hobby. Então, administrar o Slackware Linux, ele é bem legal, tá? Então, se você gosta disso, gosta de fazer uma leitura, gosta de ver o que foi mudado, ou não gosta, por que não? Você pode usar o Slackware e pegar esse costume também. Então, esses pontos que eu falei nesse vídeo tornam o Slackware Linux, uma distribuição totalmente lendária, tá? Por isso que muitas pessoas têm carinho, por isso que muitas pessoas ficam felizes por cada atualização. Mesmo pessoas que nem estão no ciclo ali, estão usando outra distribuição, mas fico feliz por ela ainda estar em desenvolvimento. Se você quer aprender mais sobre Linux, acessa lá. slackjeff.com.br, vem aqui em cursos gravados ou ao vivo, tá? A gente tem essas duas categorias. Ao vivo tem uns para começar, você pode adquirir por aqui. E os gravados tem um pacotão de curso, 8 cursos, todos com certificação no final. Mais de 115 horas vitalício por esse valor aqui que está em promocional, tá? Está promoção, tá? Uma forma de pagamento, depois manda o comprovante lá dizendo, ó, adquiri tal curso ou tal pacote e eu libero para você. Esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, dê um like, compartilhe esse vídeo e use Slackware Linux. Um abraço e até o próximo vídeo. Fui!